você tá de brincadeira? Oi, gente, sejam todos bem-vindos a mais um dia de guerra. Eu acabei de acordar. Já faz muito tempo que eu não durmo tanto quanto eu dormi hoje. Eu vou escovar os dentes aqui e vou subir lá em cima pra eu poder falar pra vocês o que que aconteceu pra mim ter gravado esse início aí de vídeo. Vocês sabem, eu e a Thayna moramos juntos já há muito tempo. E eu nunca tinha dormido fora de casa do jeito que tá sendo hoje, em outro estado, longe da Thayna e da Meg. Então na hora que eu fui dormir, eu fiquei pensando em todo tipo de coisa que vocês imaginar. Aqueles filmes de terror que a Thayna fica assistindo, eu fiquei lembrando tudo, passando tudo na minha cabeça. Eu falei, véi, se eu tô deitado aqui, vem um bicho me puxa meu pé. Se eu tô deitado aqui, a porta do quarto abre. Se eu tô deitado aqui, uma mão sai dentro da televisão e gruda no meu pescoço. Daí eu fiquei pensando tanto nisso, que o Lucas teve que sair lá do quarto dele, vir no meu, me ajudar a ligar a televisão, porque é mó difícil, e deixar a TV ligada. É impressionante. Eu mandei até mensagem pra Thayna. Era 5h16 da manhã. Consigo dormir não, tô com medo de dormir sozinho. Ai, o meu tamanho. Ah, meu amigo, quando o medo bate, não tem essa de força, tamanho não. Gabriela, que isso? Me ajuda aqui, pô. Todo podre, todo triste, todo perdido, todo burro. Deixa eu te ajudar. Ô, rapaz, tomou 3 copos de cerveja? Ué, morreu? Ah, velho, que susto da porra. Ele grudou no meu dedo. Caraca, velho, é muito do mal. Ele se fingiu de morto e quando ele teve a oportunidade, ele grudou no meu dedo. A humanidade tá perdida. Eu não vou mostrar a casa pra vocês, porque vocês vão ver nos próximos vídeos, até nesse mesmo, que o Lucas gravou lá pro canal dele. Então vocês vão acompanhando. Eu só sei que tem esse buraco aqui. Vamos olhar lá o que tem aqui. Não dá pra mim ver, então eu vou mostrar só pra vocês. Eu não sei o que é, só vocês que tá vendo. E aí, o que tem lá? Não dá pra mim ver. Agora eu vou descer pra trabalhar no máximo de silêncio possível, porque a casa ela não é tão grande. Então se eu fizer barulho ou estiver falando lá na sala ou na cozinha, o Lucas vai acordar. Então eu vou descer, esperar o bicho acordar e a gente vai ver o que a gente vai fazer. Se vai lá no mercado comprar café, se vai comprar arroz, feijão, carne pra cozinhar. Porque agora é só eu por eu e ele por ele. E nós por nós. A gente vai ter que fazer tudo. Vai ficar uma semana aqui. Vai ter que lavar roupa, fazer comida, limpar a casa. Mas enfim, vocês acompanham. Alguns momentos depois... Gente, vocês não vão acreditar. Olha isso aqui. Olha, eu não sei o que aconteceu. Só que eu não vou cair dessa vez, né? Cai, agora preciso largar esse bicho. A gente quer ajudar os outros e maltrata eu. Pronto, gente. O Lira já acordou e foi lá comprar almoço pra gente, que a gente já tá torto de fome. Agora já é 3h30 da tarde. A gente não comeu nada ainda. E eu queria mostrar uma coisa pra vocês interessante aqui nessa casa, que eu nunca tinha visto antes. É a primeira vez que eu vi alguém fazendo isso. Ó o controle da minha TVzinha, que eu fiquei com medo de noite deixar ela ligada. Olha isso aqui. Uma moeda. Tu pega. Acabou. Que legal. Olha que tecnologia, hã? Vou fazer na minha casa. Moeda de 10 centavos. Lá no quarto do Lucas é moeda de 50. Eu fiquei com medo, velho, de já estar dormindo ali. E do nada isso aqui fazer assim pra mim. Ah, eu ia me cagar todo. Não mostrei pra vocês, mas aqui tem ar-condicionado. Dormi com ele ligado no 16. Fez um friozinho muito bom. Essa cama aqui é muito confortável, maciazinha. Eu só não entendi por que que tem isso aqui, sendo que nada a ver isso aqui. Pra que isso aqui? Não, não tem nem sentido. Aqui tem uns quadros bonitos, diferentes. Com certeza isso aqui é quadro muito bom. Não que os outros não sejam. Eu só não entendi a decoração do meu quarto. Pedra, parede. O Lucas falou assim que é porque o cara daqui gosta muito de cachoeira. Ele botou pedra de cachoeira. Esse banheiro aqui a gente nem tá usando. Ó, isso aqui eu nem tinha visto. O cara gosta de quadro mesmo. Que nem eu falei pra vocês que eu ia ficar quietinho aqui pra não acordar o Lucas. Porque esse chão aqui, ele é de madeira. Quando você anda, ele faz muito barulho, ó. Ó. É meio solto isso aqui, ó. Eu nem mostrei pra vocês, só que a gente tem um amigo aqui. E eu já brinquei muito com ele. Afonso. Fala com a galera, Afonso. Você é bom de mim, você é meu pai. Ele morde. Ó, você bota o dedo, ó. Olha o que, que ele faz. Vem tranquilo, vem tranquilo. Ele quer agredir eu. Afonso, Afonso. Eu não tô ouvindo, não, pai de zumbi. E ele fica assim, ó, olhando pra mim. Eu boto o dedo, ele vem pra comer meu dedo. Bota aqui pra ver se não cai. Pra que isso? Terminar de trabalhar, jogar as pernas pra cima.
Eita, aqui tem câmera. Olha sua namorada aí. Câmera, câmera. Prazer. Duas câmeras. É, esperar o Lucas chegar, né? Porque eu tô torto de fome. E aqui a gente montou os computadores. E aqui a gente tem mais um quadro. Tem um pica-pau, um arara e tem alho. É, de mentira. Nada a ver. Ué. A gente veio aqui no mercado pra tá comprando umas coisinhas, porque aquela casa onde a gente tá, não tem nada, né? A casa é alugada por uma semana, só que não tem nada. Então a gente vai pegar algumas coisas aqui. A gente vai fazer comida, fazer café. Então eu vou pegar umas coisas aqui pra mim, pra ele e pra nós. Eu acho que rola um macarrão, né? Tá lá de boa, não tem o que fazer. Comer o quê? O macarrão. Vou pegar de pouco, porque pode ser que chegue o dia da gente ir embora, tá um monte de coisa lá. Dois molhinhos de tomate. Pegar uma bolacha, miojo, ó, miojo. Pegar miojo também, né, velho? Que eu amo miojo. Aí miojo já tem que pegar bastante, porque o Lucas também come muito miojo. Tempero, eu acho que não vai precisar, porque lá tem uns temperos. Eu acho que tempero não precisa. Só que eu vou levar aqueles temperos prontos, só por precaução. Onde é que tá esse tempero pronto? Também não tem. Ó, esse aqui é do bom, ó. Receita de casa, tempero em pasta caseiro feito com polpa de cebola e alho. Boa. Tem que levar um sal. Não sei se lá tem. Gente, eu tô muito sem graça mesmo. Porque tem uma mulher bem aqui olhando pra mim. Oi? Olhando pra mim. Tá bem aqui na minha frente, olhando e rindo pra mim. E essas coisas acontecem, se a Tainá tá junto comigo, dá briga. Vou mostrar ela aqui pra vocês. Não tem vergonha na cara não, vai ficar olhando pra mim e rindo, hein? Eita! Para de rir. Não, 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 não. Vou levar também um prestobarba, porque meus penujinhos já tá nascendo. Olha como é que tá feio. Olha isso aqui, parece que eu tô com o rosto sujo. Pegar em casa, eu já tiro. Já meto na vara. Agora não tem escrito o estado? Não, aqui é território nacional, né? Agora é assim. Quando eu tava na Bahia, eu levei a moto pra lá, eu tive que trocar a placa. Foi 600 e pouco. Só pra trocar. É, a moto vale 2. Mentira, vale mais um pouco mais. Aí quando eu voltei pra São Paulo, aí eu tive que trocar. Aí agora tem que trocar por essa. Aí eu não preciso ficar trocando documento. É internacional. Mas pra pôr essa nova tem que pagar? Tem. O preço da placa. Quanto que é? 100 reais cada. 100 é da frente e 100 é de trás. Isso. Quando você ia renovar o documento, aí você tinha que trocar. Só que eu acho que agora não tá mais, porque eles mudam direto. Aí é só quando você fosse vender pra alguém. Alguém fosse comprar de você. Achou bonito, hein? Achei bonito, viu? Achei bonito, viu? Agora eu vou tirar meu bigode, né? O cara já tá 2 dias. Com o rosto sujo? Tá sujo e verde. Eu vou falar que a barba dele é sujinha. A minha é. Não, pô, a sua barba ela é feitinha, né? É sujo, né? É, essa merdinha aí. Pequeno assim é feio. Mas se você deixa crescer um pouquinho. Não, velho. Aqui só e aqui? É. Nunca! Não tinha cavanhaque. Que merda. Eu quero tudo, não quero nada. Mas pra chegar nisso aqui, eu tive que passar por isso aí. É, mas aí que tá, né? Se eu usar aqueles tratamentos, eu nem sei se vai combinar. Eu fiz aquele aplicativo, fez lá tudo. Caralho, eu fiz pra ver se eu ia ficar mais bonito pra aumentar a autoestima. Eu fiquei mais triste. Fiquei mais feio aí. É porque tu escolheu a barba errada. Não. Naquela foto lá. Eu não ia combinar de barba. Sou bonito. Eu acho que eu não conheço nenhum homem que fica melhor sem barba. Aí tu tocou um ponto. Todo mundo que eu conheço de barba, se tirasse a barba, eu falava, vem. Ficava ruim, né? É. Tá vendo? Se você tiver um dia, aí você vai se ver sem, você vai falar, não acredito que eu tirei minha barba. Não, não pensa que eu era assim, velho. Não, mas quando tu tinha aqui, aqui era feio. Era, só que eu achava que era melhor do que sem nada. Ah, sim. Papisco, papo. Meteu um daqui, meteu aqui, já era. Só corre. Você viu a torneira? Que doideira. Parece um chuveiro, né? Parece aquele chuveiro lá que ele tomou. É, ela era dessa grossura ainda. Eu não entendi porque cai assim. Deve ser de um lado esquenta, do outro lado não. Ah, agora eu entendi. Tirar o pêndulo pra ver se fica menos... Não tem nada aqui, ó. Mas não tivesse muita coisa. O cara tinha tanto pelo na cara que ele bate e não sai nada. E aqui isso é barba. Agora eu queria tomar um café. Mas eu não sei fazer café nessa máquina. Tem que esperar o Lucas acordar. Por enquanto eu só fico numa água, né? A água faz bem. Gente, então eu vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você ainda não for inscrito, se inscreve no canal pra você receber os próximos vídeos. A gente vai fazer muita coisa legal aqui. A gente só começou. Então fica ligadinho aí pra vocês acompanhar os próximos vídeos. Que ainda vai acontecer muita coisa legal. Um beijo no pé esquerdo de todo mundo. Até o próximo vídeo. Tchau.